O algoritmo do YouTube é maravilhoso, né? Ele me recomendou esse vídeo do Karnal mostrando a sua biblioteca minimalista. E eu, como um leitor minimalista que propago o consumo consciente através do minimalismo nesse canal, achei que seria interessante a gente reagir a esse vídeo, ver se o Karnal comenta alguma coisa legal, alguma frase de efeito. Só tem 4 minutos, né? Uma bookshelf tour minimalista é isso mesmo. A gente começa a mostrar, a estante já acabou. Mas eu já achei interessante o Karnal ser essa grande figura literária que a gente tem no país, goste você ou não, ele é uma referência. E ele se declarar minimalista e está propagando isso no canal do Estadão. Vou dar meus pitacos em cima disso, se bobear a gente até lê alguns comentários, enfim, vamos lá. Isso não é 10% do que eu já tive de livros. E eu acho que a ideia de ter todos os livros é uma ideia antiga. Eu tinha livros cobrindo todas as paredes, tinha aqueles armários. Já começou interessante e isso revela muito como o minimalismo ele se adapta à vida e aos desejos de cada pessoa. Minimalismo nada mais é do que uma filosofia para você aplicar o mínimo essencial para você encontrar na sua vida aquilo que te deixa feliz e eliminar os excessos. E se você parar para pensar nesses takes em 17 segundos de vídeo, o Karnal não tem uma estante minimalista. Ele tem muitos livros, dá pra ver que deve ter uns 300, 400 por aí. E ainda assim é uma estante minimalista. Olha só que interessante, não é a quantidade, e sim é o processo de seleção dessa estante. Armários de estudante com estantes, cobrindo todas as paredes da sala, do escritório, do quarto, debaixo da cama. E houve um momento que eu tinha livros no banheiro, eu tinha um baúzinho no banheiro. Eu comecei a colocar lá, que é o péssimo lugar para livro, né? Nos últimos 15 anos, eu estou desapegado da posse do livro. Curiosamente, estou lendo mais do que nunca. Isso ressoa tanto comigo, porque algumas pessoas precisam ainda acordar que aqui na internet só tem sucesso aquilo que vende. Ninguém tá trabalhando de graça, ninguém faz nada de graça, as pessoas só ganham dinheiro quando há uma venda. Então aqueles canais que fazem mais sucesso são aqueles canais que mais vendem. E não necessariamente, e na minha opinião, é muito longe disso, a venda tá atrelada a uma qualidade de leitura. É comum você ver memes na internet falando que comprar livros e ler livros são dois hobbies totalmente diferentes. A gente chegou nesse ponto. Que as pessoas sabem que elas têm um problema, mas em vez de buscar uma solução, elas riem, fazem piada como se fosse algo absolutamente normal. E ele falar que mudar os hábitos de consumo de livros melhorou o processo de leitura dele ressoa muito comigo e acredito que ressoa com você se você aplica as dicas que eu ensino aqui nesse canal. A gente presta muito mais atenção ao presente, ao agora, aquilo que a gente já tem. E vai esquecendo o que a gente não tem, o que a gente não quer, o que ainda vai vir. Isso é muito importante durante o momento de leitura, porque a leitura é uma coisa que exige muita concentração. Se você não se dedicar àquilo que está acontecendo no momento, você tem uma péssima qualidade de leitura e acredito que não é a sua intenção e com certeza não é a minha ler um livro de 300, 400, 500 páginas e no final perceber que você não leu ele direito. Em alguns momentos acontece porque a vida adulta exige muito da gente, da nossa cabeça, mas isso não deveria ser a norma. A gente não deveria passar por cima disso e não interessa, tô comprando, tô querendo aquele livro, tô vendo aquele lançamento, tô, sabe? É muita coisa. Ó, tem 50 segundos. A gente já falou bastante, hein? Alguns outros com crônicas do Estadão, tradicionais. Vai sair mais um em janeiro. Isso tudo são livros de crônicas do Estadão. O que mais tem aqui? Ainda sobre a estante do Karnal, só para realmente deixar aí muito claro aqui, a estante dele, né, nessas prateleiras, tem muito livro, tem muito mais livro do que eu tenho, tem muito mais livro do que eu enxergo que para mim é o essencial. Mas é uma percepção minha, a forma como ele encara a rotina dele, a casa, a limpeza, o hábito de leitura, de releitura, de consulta desses livros é completamente diferente. Então não faz sentido eu querer aplicar algo na minha vida e no meu presente agora, de 20 anos, com a bagagem literária que eu tenho,
para uma pessoa que tem muito mais bagagem literária. Então, para você que assiste esse tipo de conteúdo, me assiste falando sobre minimalismo ou outros canais sobre isso, é importante você entender que somos pessoas diferentes. E eu faço questão de falar isso o tempo todo, que eu não tô querendo que você faça exatamente as coisas que eu faço, porque cada um vai fazer de uma forma diferente. Eu quero que você se inspire, que você pense diferente, que você enxergue os benefícios de adotar esse estilo de vida para você. Então, é só aí o meu pitaco na estante do Karnal, que para mim, ela tá abarrotada de livro. Para mim, tem excesso, mas para ele funciona. Então tá tudo certo. Grande coleção de Bíblias, só essas. Esse livro é da década de 80, eu comprei, eu ganhei o nome da Rosa, mandei encadernar. Não passa muito tempo sem eu reler o Hamlet, porque eu tenho interesses estranhos, né? Por exemplo, eu tenho um interesse enorme em plantas. Então eu fico lendo o dicionário de plantas. E às vezes eu ganho um livro que eu já li. Eu li na faculdade O Espírito das Leis, óbvio, antes que era um clássico. Aí eu ganho uma linda nova edição, aí eu nem tiro do plástico, porque eu não estou, nesse momento, com plano de reler Montesquieu. Luager já sabe o meu sentimento com relação ao livro no plástico, mas eu concordo que é uma ótima forma de você delimitar visualmente ali na estante aquilo que você ainda não leu. Como método de conservação, você já sabe, corre! Todos os lugares da Bíblia que aparece Rio Eufrates. Isso é uma chave, um glossário. Quando eu estou estudando, por exemplo, o que a Bíblia pensa de vinho, o que a Bíblia pensa de luxúria, etc., esse é o trabalho da vida de um monge que ficou coletando. Isso é uma chave bíblica. E tem aqueles livros que eu li, por exemplo, na faculdade e gostei muito. A Laura de Melo e Souza nos mandou ler, assim que saiu no Brasil, Religião em Declínio da Magia. Eu tive que encapar porque eu li muitas vezes. Esse é o meu primeiro livro que foi traduzido para o espanhol, O Dilema do Porco Espinho, Del Puerco Espinho. Outro do meu pai, Napoleão Mendes de Almeida, a mais tradicional gramática brasileira. Isso aqui foi do meu professor de latim, que meu pai também conhecia, Padre Milton Valente. Meu pai adorava os textos dele. Essa gramática meu pai estudou, de latim. Tem uma certa coleção de Divinas Comédias. Olha só, tem uma, duas... a Divina Comédia parte 1, parte 2. Então, três, né? Três edições diferentes completas de Divina Comédia. Isso pode ser uma coisa que, para muitas pessoas, é algo contra o minimalismo. Como assim você vai ter mais de uma edição de um livro? É você ter um autoconhecimento de saber aquilo que é necessário para você. É claro que assim, é uma situação peculiar, ele provavelmente vai explicar porque ele tem essas três edições em seguida, mas ele tem três edições da Divina Comédia, ele não tem três edições de todos os livros. Isso é muito importante salientar, porque aí realmente, se você tiver muita edição de muito livro, aí é acúmulo por acúmulo, né? É questão de saber dosar e se conhecer realmente. É um processo de autoconhecimento muito enriquecedor, essa questão do minimalismo, e eu acho que, infelizmente, as pessoas têm medo de se conhecer, por isso que elas não querem parar para pensar. E outros livros que me influenciaram muito, muito, são os que em geral eu encapei de tanto que eu li, como os Ensaios de Montaigne. E às vezes são assim, como eu sou obrigado a escrever sobre muita coisa, por exemplo, o João Pereira Coutinho, que eu vou encontrar agora em Portugal, faz um livro didático, de exposição, que eu gosto muito. Eu tenho uma relação pessoal com o Inácio, e o Inácio é um homem extraordinário também, é escrito. Por exemplo, livros que eu pretendo fazer uma crônica para o Estadão. Por exemplo, biografia do Elon Musk. Eu estou ainda na página 223. Walter Isaacson, meu filho, pode me mandar que eu vou devorar. Inclusive, o livro do Walter Isaacson que a gente vai ler no que vem já está chegando. Imagina que eu tenho um livro que é bom. Por exemplo, o Sandel é o professor nos Estados Unidos de Direito. Imagina se eu puder dá-lo ao presídio, onde as pessoas vão diminuir a pena aprendendo. Imagina se isso é possível. Então, esse livro está me incomodando na estante, porque ele pode ser semente para outras pessoas. A ideia de ter o livro junto a mim é uma ideia que não me seduz mais. O livro sempre vai ficar em você, mesmo que você não lembre mais da história. Eu tenho boa memória para livros. Eu tenho boa memória em geral.
Mas o livro está em você. O livro está lá. Ele cumpriu a sua função, ele expandiu o seu vocabulário. Tem como melhorar depois dessa frase final? Não tem como melhorar. É isso. A leitura serviu para aquele momento, te impactou ou você detestou. Enfim, cada leitura vai ser de uma forma. Aquele livro já faz parte de você, já faz parte da sua história, independente do objeto ficar ou não. E alguns livros são assim na nossa vida. Eles vêm, cumprem aquele papel do momento da leitura, mas eles não necessariamente precisam ficar com a gente, porque o objeto livro tem suas peculiaridades. Armazenar informações na nossa cabeça não causa problemas. Quanto mais informação você tiver, melhor. Mas na nossa casa, quanto mais objeto a gente tem, mais situações a gente vai ter que se envolver. Mais limpeza, menos oportunidades, enfim. Vamos dar uma olhadinha nos comentários, porque, né? Vamos ver se alguém falou alguma coisa. Sempre sonhei em ter uma biblioteca enorme, toda com livros já lidos pra mim. Todo mundo sonha com isso, até você perceber que alguns sonhos não correspondem à realidade. Né? Também gostaria de, sei lá, ir pra Marte. Vai adiantar alguma coisa eu ficar aqui, sentado, imaginando que eu queria ir pra Marte? Não, a gente tem que ser prático também. Pra quem não faz questão de ter livro estante, compre um Kindle. Muito confortável, não ocupa espaço e os livros por ele sair mais barato, quando não de graça. É uma ótima dica. Ainda não tive coragem de ficar minimamente... Ah, eu vou curtir esse aqui. Livro sempre vai ficar com você, mesmo que você não se lembre mais. Vou até responder esse comentário, vai que a pessoa vire Wager. Eu já tô aqui convertendo. É engraçado porque tem algumas pessoas falando justamente que ele tem poucos livros. E é uma questão de perspectiva. Tem gente que vai ter muito livro. E aí qualquer coisa menor disso vai parecer um absurdo, né? De pouco. Acho interessante essa filosofia de ser minimalista, desapegar e tal. O difícil é pôr em prática. Se esse é um problema recorrente, você tem dificuldade nesse processo de começar, o Momento Propaganda tem vários vídeos aqui sobre isso, mas o importante é você dar o primeiro passo. O primeiro passo é muito mais difícil. Depois as coisas vão ficando mais fáceis. Você não precisa, quero ter só 50 livros e vou sair doando tudo. Não, doa um, doa dois, doa três, e aquilo vai começando a fazer sentido pra você, você vai vendo os benefícios e você vai se inspirando a fazer mais. Se é uma coisa que você só tem um receio, mas dentro do seu coração você sabe que aquilo vai ser benéfico pra você, cara, começa, pega um livro que você detestou e que por algum motivo tá na sua estante. Comece por ele, depois vai pro próximo. Quando você vê, você já tá participando do Se Livre, o reality show aqui do canal. Fiquei curiosa para saber quantas obras caracterizam o minimalismo bibliotecário. Quantas ele tem? Também queria saber quantos livros ele tem, mas, de novo, você vai fazer o seu mínimo, você vai fazer a sua quantidade. Tem um aqui falando que não encontrou minimalismo da biblioteca. Ué, gente, o problema é que algumas coisas a gente esquece e precisa consultar depois. Se é um livro que você precisa consultar depois, você não vai mandar embora, né? Porque ele ainda faz sentido pra você. Tem gente também que tem tanto receio de fazer diferente, de tentar uma coisa nova, que acaba arrumando uns argumentos, assim. Esses dias eu vi uma pessoa falando, mas tem gente que não tem dinheiro pra ter livro. Tá, mas e aí? Porque tem uma pessoa que não tem dinheiro pra comprar livro, você tem que comprar 700 livros por ano? Que argumento é esse? Você, inclusive, podia estar doando os livros para essa pessoa que não pode comprar livros ou vendendo por um preço muito mais barato para essa pessoa ter acesso a esses livros que você já leu, que já fez parte da sua estante. Então, assim, sabe? Enfim. E se você quiser fazer diferente e viver a sua melhor vida de leitor, estou te esperando nos outros vídeos aqui do canal e no próximo ano com mais conteúdo para te ajudar a ser um leitor consciente. Teremos muitos vídeos sobre minimalismo, sobre as nossas leituras aqui no canal, sempre com conhecimento para leitores inteligentes. Então, até lá, um beijo e tchau!